Nesta noite, sonhos obscuros com cobras emaranhando em meus pés passei. O mal aproximou-se sem pedir licença. Erros humanos, brigas, desconforto emocional. A compaixão de uma desculpa, o simples ato de um perdão. Uma palavra de desacato, a triste situação de batalha e ver dívidas crescendo. O aperto no coração de ver pessoas e famílias em situações difíceis. Coisas que ficarão na memória para a eternidade. Mas uma coisa posso lhes dizer: tudo isto nos faz mais fortes. Trago a vocês Vale das Sombras. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou em frente ao local, ok? Tá? Algumas pessoas aqui já ficaram sabendo sobre o ocorrido, ok? Até porque eu comentei lá no WhatsApp, certo? Pessoal, é o seguinte. Para quem conhece aqui, tá? Estou em frente ao local. Para quem conhece aqui essa casa, ok? Aonde tem ali a mesa que acabou quebrando, a perna dela caindo. Não foi uma vez, foram duas vezes, tá? O proprietário posiciona ali, arruma e acaba acontecendo isso. Teve que colocar ali uma sustentação dentro da casa, ok? Pessoal, teve uma certa noite aí que me ligaram, tá? Pra estar ajudando, porque acabou pegando fogo aqui, vou estar mostrando pra vocês. Acabou pegando fogo aqui, quase que veio pegar fogo aqui na casa e a casa ao lado, tá? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui o local onde pegou. Fiz filmagens aqui, tá? Ajudei o máximo que eu pude. Consegui, tá? Tá apagando esse fogo. Depois chegou o bombeiro. É óbvio, né? Muito bom, certo? Feliz por isso também, por essa força, esta forma impressionante que eles ajudam aí as pessoas, ok? Tá? O motivo do fogo ter queimado aqui, eu não sei dizer. Ninguém sabe, porque começou do nada, certo? Mas foi muito forte. Eu fiz o que pude, tá? E esta noite eu estou retornando aqui para estar mostrando isso para vocês. Vou estar mostrando imagens aqui, tá? Estou retornando aqui, certo? Para fazer uma filmagem aqui nesse local e ver o que eu consigo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Chegando com urgência aqui, tá? Pegando fogo aqui no local onde eu gravo. Cara, impressionante, pessoal tentando apagar aqui. Você é louco. É isso aí, pessoal, vou estar ajudando aqui.
muitos bichos voando aqui, pessoal. Cara, tá complicado de gravar. Ok? Tem bicho pra todo lado aqui, ó. Tá? Esperar a imagem aí ficar configurada. Ok? A casa está aqui. Certo? Tem aquela outra casa. E o local que pegou fogo tá ali. Eu vou estar passando. Ali atrás foi terrível. Eu vou estar mostrando pra vocês. Foi daquela caixa d'água ali, aonde com um balde. As pessoas ajudaram aqui, pessoal, tá? Vieram pessoas aí, casas aí mais próximas até da cidade, que receberam ligações aí, tá? Eu fiz o que pude, nós conseguimos apagar, certo? Eu vou estar mostrando pra vocês aí, cara, foi complicado. Uma coisa que eu vim aqui, pessoal, na hora que eu cheguei eu tirei uma foto aqui da frente, tá? Pra fazer de capa. Quando eu cheguei eu vi aqui onde eu plantei a árvore, ok? Olha isso, ó. Infelizmente... Opa! Infelizmente não foi. É uma coisa que tem que ser cuidada, pessoal. Não é só plantar e deixar e acha que vai pra frente, tá? Existem formigas como essas aqui, ó. Tá? Elas cortam as folhas e leva tudo. Tem que ter uma proteção, certo? Até ela tomar uma certa altura pra ir pra frente. Não vou parar em questão plantar árvores em lugares que eu gravo, tá? Só tô esperando chegar mais coisas aí, tá? Chegarem árvores aí que eles fazem doação, ok? Pra eu estar continuando plantando em todos os lugares que eu gravo, certo? E é isso aí, vou estar mostrando pra vocês aqui, pessoal. Cara, eu tô com meu cigarro aceso aqui, soltando fumaça aqui pra ver se esses bichos afastam um pouco, mas é muito bicho voando, certo? Bom, pra vocês verem aqui, ó, não chegou a pegar essa árvore, tá? Tá tudo queimado aqui, ó. Toda essa parte. Queimou tudo, tá? Olha isso. Ok. O fogo veio se alastrando. Certo? Ele veio por essa parte. Até chegar nesse ponto aqui, onde eu vou estar indo ali. Ali foi impressionante, pessoal. O fogo foi muito alto. Muito alto. Tá? Queimou tudo aqui. A sorte. A sorte. Que esse fogo não continuou pra lá. Tá? Ó, olha, é uma mata, ok? É uma mata. Teria acabado com tudo. E pego tudo pra cá, tá? Olha isso. Então foi complicado aqui. Tem até a mangueira aqui ainda, certo? Olha isso. Aqui queimou tudo. Foi muito alto. Olha o fio, ó. Tem logo um fio lá, ó. Olha lá, ó. Vocês estão vendo? Cara, é muito perigoso. Aqui acabou com a árvore, certo? Olha isso. Tá? E por aqui, nessa parte, foi aonde com um balde eu consegui jogar ali, ó. E apagando. Eu até entrei aqui, tá? Com o balde eu conseguia jogar nessas partes aqui, pra vocês verem. Olha isso. Olha isso.
Olha a mata que é pra lá. Olha isso, ó. Pra vocês terem uma ideia, tá? Meu pé queimando aqui, ó. Em brasa. Mas eu fiz o que pude, ok? Tudo por esse caminho aqui, ó. Carregando baldes d'água por esse caminho. Ok? Diretamente daqui, ó. Tá? Vou estar descendo ali, filmando ali, certo? E depois eu entro aqui na casa. É a primeira vez que eu desço aqui, pessoal. Toma cuidado com coisas assim, ó. Que pra ter cobra é complicado, hein? Uma caixa dessa aqui, ó. Você é louco. Embaixo também, nessas partes aí, ó. Tô vindo andando aqui e às vezes acaba... Olha a mata que é aqui, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Se aquele fogo desse pra cá, cara, seria complicado, hein? Tá? Bom, deixa eu voltar aqui pelo mesmo caminho aqui, ok? Opa, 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 opa. Nisso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Bati minha testa aqui, pessoal. Cara, impressionante.
impressionante, pessoal. Impressionante, isso não tá ventando, tá? Cara do céu, olha isso, cara. Olha isso aqui arrepiando na frente de vocês, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Opa! Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, cara. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Você é louco. Opa. Cara, os cachorros estão muito irritados aqui, pessoal. Tô olhando aqui também, ok? Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara dos... Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Cara, cara, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, você é louco, pessoal. Impressionante. Eu sei que voz estás me ouvindo nesse momento. Opa, cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram isso, cara? Impressionante, cara. Cara do céu, você é louco. Impressionante, pessoal. Olha aqui, ó, na nossa frente, cara. Vocês viram isso aqui, ó? Vocês viram isso? Olha isso. Ui. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Céu! Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Cara, e onde foi parar? Cara, onde foi parar, cara? Olha isso.
Cara, impressionante. Impressionante o que aconteceu aqui. Vocês lembram da camiseta? Desde a primeira vez que eu vim aqui, nunca tinha acontecido nada, tá? Era do senhor que faleceu nesse local, certo? O mesmo proprietário que me dava autorização, tá? Pra estar gravando aqui nesse lugar. Cara, tem um monte de bicho sentando em mim aqui. Eu vou estar entrando de novo. Eu peço licença aqui do local. Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Ai, cara do céu, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, cara, olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. Olha isso, olha isso. É isso aí, pessoal, tá feito. Cara, é perigoso tá gravando aí, tá? Isso desabar tudo aí, ó. Tá feito, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.